pacote de obras da educação na zona urbana de Manicoré, que a prefeitura lançou, são 16 obras, das quais 10 obras já estão em andamento. Né? Então faltam 6 obras, que é justamente as escolas, 6 escolas que faltam de andamento na reforma, mas já estamos com 10. Mas amanhã a gente está visitando e a gente estava com um pouco de receio, né? Porque teria entregue dia 10 e a gente acredita que dia 10 essas obras estarão prontas para ser entregues ao chefe do executivo, para que ele possa devolver a Secretaria Municipal de Educação, para que a comunidade e a escola possam fazer uso de bem convier à sociedade.